que a juventude deve estar motivada a ocupar, ocupar todos os espaços e ser vista, ser representada. O fórum é uma chance que a gente tem de ser vista internacionalmente também, não só nacionalmente, não só localmente. Eu acredito que todo ativismo é também estético e a gente tem que buscar essa expressão, tem que transmitir ela para as outras pessoas e para os outros jovens, para que eles se encorajem em se expressar também. A expressão também pode salvar. E fiquei surpreso com o tamanho da programação, tanto de coisa, tanto de informação que a gente pode ter aqui, tanto de pessoas que a gente pode encontrar, os contatos que a gente pode fazer, tanto contato com a cultura, com a música, com a arte. Acho que é um lugar bom de rever algumas coisas que a gente faz assim, de errado, para a gente fazer ter um mundo melhor. Eu vivo na região metropolitana de Belém, então eu, por exemplo, não conheço tanto a luta de um jovem quilombola do Pará, de um jovem indígena, de um jovem camponês do Pará. Na região metropolitana de Belém, nós temos existe muita luta contra o genocídio da juventude negra, que o Pará é um dos estados do país onde mais morre jovens negros. O índice lá é altíssimo, e também pela mobilidade urbana, principalmente para quem mora em áreas periféricas. Aqui no Fora tive a oportunidade de conhecer movimentos sociais do mundo inteiro, pessoas de vários países, várias pautas do mundo inteiro, algumas que eu nem imaginava que existiam. Essa é a primeira vez que eu participo de um Fórum Social Mundial. Eu venho para ter mais conhecimento como é participar de um fórum, entendeu? Conhecer novas pessoas. A dificuldade da juventude indígena é participar de movimentos sociais, entendeu? E também sair mais da aldeia para ir para a cidade e conhecer um pouco mais da realidade.